Tá, saindo aqui do AP. Quem botou esse quadro aqui? Sei lá, esse quadro tá aí, mano. Já deve ter uns 2 meses. Pô, tá começando a esfriar. Inverno chegando com força. Primeira vez que eu vim dar um rolê aqui com vocês com a GoPro. Só filmo com o celular. Será que vai ficar bom? Acho que sim, né? Deixei aqui no automático as configurações. Tô com meu chapéuzinho, tá ligado? Da Ripco. Vai ter uma galera que tá. Vai achar estranho, porque eu comprei esse chapéu em Gold Coast. E lá, tipo, geral usa esses chapéuzinhos, sabe qual é? E eu não tô na praia, sei lá, eu tô andando aqui no meu bairro. E aí vai ter uma galera que vai achar estranho, com certeza. Mas tô nem aí, mano. O importante é ser feliz, né? Por que a gente fica preocupado com a opinião dos outros? Pô, bem tranquilo. Hoje é sábado. Deve ser quase 5 horas. Olha como é que é um bairro de boa. Tá vendo? Bem. É tipo interior, sabe? Tem nada a ver com a City. A City a gente chama. O centro. O centro aqui da. Centro de Melbourne. Mas. Deixa eu tentar botar. Assim, fica melhor, né? Aqui é bem tranquilo, cara. O bairro aqui. Acho que deve estar custando. Se você sair do lugar mais caro, né? Pra você morar lá no centro. Lá. Acho que um apartamento de 2 quartos deve estar uns 450, $500, 550, 550 talvez, 2 quartos. E tem os estúdios são os kitnets. Esses apartamentos devem estar uns 300 por semana, né? Então eu prefiro morar aqui. Aqui eu pago 300 também, só que não é um kitnet, é um apartamento de 1 quarto. E só tem o inconveniente de ser afastado do centro. Mas como eu tenho moto, pra mim é de boa. É, tô 10 km do centro. Ah, de moto. Mas quando eu vim pra cá, eu não tinha moto. Aí eu levava mais ou menos 40, 50 minutos, dependendo da hora, de transporte público até o centro. Dando a volta. Tá nessa ruazinha aqui. Bem tranquilo. Bem. Eu gosto desse estilo assim de bairro. Tranquilo, sabe? Não sei, como eu já moro aqui há um tempo, eu acho que. Pô, caminhão de sorvete. Quando eu já moro aqui eu já tenho um tempo, eu meio que preferi fugir lá da. Lá do centro, da muvuca. E vim morar num lugar assim, mais de boa. Aí pra vocês darem uma olhada como é que é um bairro aqui na Austrália. Eu não posso falar nas outras cidades, eu moro em Melbourne. Mas aqui é assim, cara. Ó, aqui é bem tranquilo. Uma curiosidade é que prédio só tem. Nessa minha cidade aqui, prédio só tem lá no centro. Se você sair do centro e vir pra todos os bairros assim um pouco mais afastados, não tem mais prédio, é tudo casa. No máximo que tem é o lugar que eu moro. Eles chamam de. Eu não sei o nome daquele negócio, mas são blocos, sabe? Tem apartamento embaixo e tem um apartamentinho em cima. Aí é escada, não tem nem elevador. Mas prédio mesmo, 40 andares, só tem lá no centro. Eu particularmente gosto mais de casa, então eu acho bom. Uma BMW antiguinha, 325.
tô querendo comprar um carrinho ano que vem. Comprar um carrinho, cara. Ainda não sei que carro. Meu sonho é, sei lá, se pudesse pegar uma BMW antiguinha, mas o problema de pegar esses carros, tipo, galera da... tem muita galera assim que vai, sei lá, pros Estados Unidos, aí lá é mais barato, né? Aí o cara compra, sei lá, Mercedinha, classe C, sei lá, uma C180, ou compra uma BMW, uma 320. O problema, tem um Porsche ali, o problema é manutenção, né, cara? Se for muito antiga, eu fico com medo de dar problema. Pô, aí não tem peça. Eu tenho vontade, entre comprar, sei lá, um... É igual no Brasil, entre comprar um Sandero 0 km ou uma BMW usada, eu prefiro comprar uma BMW usada. Só que quais as chances da BMW usada da manutenção? E aí como é que vai fazer pra arrumar? Aqui. Aqui tem uma classe, uma série 5. Série 5. Pô, eu gosto dessa cor, hein? Bonito. Azul. Tá ralado ali, mano. O maluco ralou a BMW. Ali tem uma Mercedinha. Não vai dar pra pegar, eu acho, por causa da claridade. Aqui a galera curte muito, curte muito. Vamos dar um rolê aqui, vamos ver se a gente acha uns carros maneiros. Mas a galera que curte muito BMW, muita Mercedes, mas é muito, assim, bizarro. Mas também, né, se a gente morasse num país que o preço fosse pra gente igual, né, pro brasileiro, igual o preço pro americano, o preço pro australiano, a gente também só ia andar de BMW, né, mano? Eu falo que, cara, Estados Unidos, assim, os caras são malucos por carro. Mas brasileiro também, cara. A gente curte muito carro. É, tá no sangue brasileiro. A gente gosta de carro, sabe qual é? Então, pô, é ruimzão morar num país que você curte muito uma parada. E aí você, qual que são as opções, sabe? Um Celta, um Gol, um Fiat Uno. Um carro desse 1.0 custa mais caro do que uma BMW num país como Austrália, como Estados Unidos. Pô, é bizarro, né? Fazendo reforma ali, tá bizarro, mano. Parar pra pensar, tem que trabalhar pra caramba pra comprar o quê? Um carro 1.0, mano. Tipo, caraca. Aí a gasolina, R$5. Caraca, não faz sentido. Eu, pô, não sei que carro que eu compraria. Eu acho que... eu gosto também de carro de... mais de, tipo, trilha, sabe? Tipo, troller. Esses carros, assim. Mas não sei, vamos ver. Vai depender aí de algumas coisas. Aí, não sei se vai dar pra pegar. Tem um Jeep ali. Lá na frente tem uma Mercedes. Eu não sei se... se nem onde é que eu vou estar morando ano que vem, cara. Essa é a realidade. Hoje eu moro em Melbourne, ano que vem eu já não sei. Mustang, mano. Ó. O cara tem um Mustang e um jet ski na garagem, mano. Eu acho que... eu não tô conseguindo ver o vídeo, mas eu acho que a configuração da câmera tá muito aberta a imagem. Aí quando você abre muito a imagem, ela fica mais longe ainda. Aí não sei se tá pegando. Sabe qual é os carros que eu tô filmando? Aqui tem mais uma. BMW 318i. Carrinho, casinha do maluco. Aqui tem uma Mercedes. Não vai dar pra pegar por causa da luz. Deixa eu chegar mais pra cá, vamos ver. Mercedinha, pá. Essa aqui é uma... que Mercedes é essa? Nem sei que Mercedes é essa, mano. Ali tem uma Range Rover. Ou é Range Rover ou é Land Rover? Não sei, uma Discovery. A Range Rover é da Land Rover, né? Mas enfim, aqui, claro, muito carro bom, né? Mas eu não sei pra onde eu vou agora. Acho que eu vou pra lá. Vamos até ali. Essa casa também. Só casinha maneira, né? Eu não sei que carro eu vou pegar. Não sei nem onde é que eu, como eu tava falando, não sei nem onde é que eu vou estar morando. Mas vamos que vamos. Ó, casinha top.
Pô, a moto eu vou, muito possivelmente, a moto eu vou vender, certeza. Se eu continuar aqui em Melbourne, eu vou trocar de moto. Se eu não continuar aqui, aí eu vendo e compro um carro. E aí, tá maneiro esse chapéuzinho? Chapéu de gold. Ali tem mais uma BMW, uma série 1. Não sei se vai dar pra ver, mas tem uma série 1 lá. Aqui tem uma série 1 também. Qual que é essa? 120. Aí, a série 1 conversível. Ó. Não acho muito boa a série 1 não. Sei lá, não curto muito não. Tem um cara dando talento no carro dele lá na frente. O que mais que tem aqui? Golf. Golf aqui. Carro bom também. Carro popular, né, mano? Aqui na Austrália. No Brasil, Golf é carro de rico. Aqui tem um Audizinho das antigas. É um A. A o quê? A6? A6. Esse carro é bom. Tem um cara ali dando um talentinho na BMW dele. Eu acho que é uma 320. R$300 e alguma coisa. Ó, o maluco ali dando um talento. Tem uma outra BMW ali antiga, não sei qual que é. Aqui tem uma Range Rover.